Ochocho, aba manjange ni wali kuminyo kwa ma Yesu lochiri. Oleko basomba kuli moto kwa yoyiya. Ole kunyecha sanima kutiva kutundisi volo sona ngonga vya. Tuchimba moka ntuchike yale. Haa, kumwe haka teme, simitenda kwa tukui wa munu. Sona kevyo ngongo vya mwene, tukwa mihangi, tukusapuriko, pamisa babaka kwa mamu. Bakotundisi, volo sona ngonga vya vo. E assim começamos exatamente a terceira parte e última do nosso programa. Somos multiculturais. Trouxemos uma musicalidade do âmbulo para emanar a espiritualidade que se impõe nessa terceira e última parte do nosso programa, onde teremos a presença de uma das melhores escritoras que, enfim, escreve e descreve exatamente sobre a luta vitoriosa, a garra e muitos outros detalhes que somente mencionaremos assim que ela estiver cá conosco. Exatamente, é a nossa última parte do programa Tudo é Nosso e vamos receber aqui uma escritora de renome, porque escrever um livro não é fácil. Exatamente. Pensar não é fácil. Exatamente. Escrever aquilo que você está a pensar não é fácil. Exatamente. E ainda mais colocar isso na edição, ter uma editora que consiga compilar todos os seus pensamentos e colocá-los num livro, não é trabalho de qualquer um. Exatamente, por não ser trabalho de qualquer um, não só. Vamos convidar ela agora, Lorena Wanuk, para falar das suas novas obras literárias. Lorena Wanuk, bem-vinda! Entre, por favor, queremos a dela aqui no nosso programa para conversarmos um pouquinho. Bem-vinda! Bem-vinda! Pode sentar. Vamos conversar um pouquinho, uma conversa descontraída em torno do lançamento dos livros da escritora Lorena Wanuk. Saudações, bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigada, eu agradeço pelo gesto do programa. Nós, na verdade, é que agradecemos por ter aceito o nosso convite. Claro, é a segunda vez que temos a apóstola aqui no programa. E eu que eu disse, a apóstola já é uma senhora de casa, nem já ser... frequenta essa nossa casa, já lá vai vezes. E por ser mesmo a senhora ou a dona de casa, hoje veio para falar do lançamento dos livros. Conta-nos um pouquinho desses novos livros, porque nós sabemos que tens ainda, tem no mercado ou uma outra obra literária. Queremos que... Sim. Conta-nos sobre esses dois livros. Primeiro quero só dizer a mesma coisa que estou bastante feliz porque escrever não é fácil. Tirar uma ideia da cabeça e colocar ela na prática não é fácil. Principalmente quando é uma ideia que você chega, que a ideia chega para as pessoas e seja conhecida de uma maneira convencional. Né? Cada um tem a sua convicção, cada um tem a sua educação, mas os livros estão bons, estão bonitos, estão bons e tenho certeza que vai transformar vidas. E ao transformar mesmo vidas, por que do primeiro livro o nome A Revelação do Manto? Por quê? A revelação do manto, na verdade, se preparar uma capa que ali com um manto vermelho. Ele conta um bocadinho. Gostávamos também que se mudassem um pouquinho os olhares nessa câmera. Isso. A revelação do manto, na verdade, é um livro que ilustra o que Jesus passou antes de chegar para a cruz. Houve um momento em que ele foi vestido e foi vestido com um manto vermelho. E aquele manto vermelho trouxe um significado muito grande para a nossa humanidade. Através daquele ato, nós fomos vestidos pelo manto da salvação, pelo manto da purificação, que esse manto é Jesus. Por isso, ali na capa também está que a revelação do manto caiu sobre a humanidade. Através deste manto, hoje nós somos salvos, hoje nós somos livres, começamos a processar o mundo.
A inspiração deste nome, manto, surgiu mesmo por causa do manto que usava Jesus Cristo. Sim, exatamente. Por causa do manto que ele usava e por causa do que o manto até no dia de hoje causa de nossas vidas. Então, foi a maior coisa que eu para esse. Então, quando falamos da autora, né? A Lorena Patrícia Fontes, Francisco Anuc, estamos a falar exatamente de quantos pés na estrada, na área literária. Já lá vão 4 anos. Já lá vão 4 anos e agora 5 livros. Uau! 4 anos, 5 livros. Se me perguntar como foi, não sei explicar. Se explicar o que aconteceu. Até agora, ainda estou tentando gerir, porque o giro também é muito fácil. Principalmente cá em Angola, não é fácil. Mas como nós temos Deus no canal, estamos com Deus. E por que do segundo nome a unção que gera resultados? Por quê? O manto trouxe uma unção que gera resultados. A unção que Deus deixou, que é o poder dele, ele nos move para tudo. Por exemplo, há pessoas que dizem, não, eu também quero escrever uma coisa. Podes não ter dinheiro, mas através da unção da palavra, através da unção do poder de Deus, é possível. Pode demorar, mas acontece. É um unção que gera resultado na saúde, é um unção que gera resultado na família, é um unção que gera resultado no negócio. A unção de Deus gera resultado a todos os níveis. Só depende de como nós aplicamos. Como, onde é que encontra essa inspiração de escrever palavras? Porque nós estamos aqui a ver que falas muito de Deus nas suas obras literárias. Onde é que vem esta inspiração? Vem no meu antes e agora no meu depois. O que ele fez na minha vida, ninguém mais poderia fazer. Então, a única forma que eu tenho de gratificar a ele é fazendo com que outras pessoas conheçam o que eu conheci, o que eu tenho visto e o que eu tenho vivido. O poder de Deus. O poder de Deus. E, por acaso, nós, em Angola, não se consome muito materiais prontos, virados à saúde espiritual. Como é que tens vencido nessa área? Como é que tens saído exatamente nesse mercado literário, ciente de que não há muita procura pela espiritualidade, pela busca de Deus? Sim. Na verdade, quando fui inspirada a escrever os livros, as primeiras pessoas que eu dediquei os livros são os meus filhos biológicos e espirituais. Os livros, para mim, são um legado. Sei que tem muita coisa que o livro agora não vai resultar, mas na geração dos meus filhos, na geração dos meus netos, vai resultar. Então, é um legado, é um caminho que eu estou a preparar para os meus filhos, que eles façam aquilo que eu não fiz e que eles olham para o que a mãe fez e digam, não, ainda é possível fazer muito. Nós não vamos convencer todo mundo, não vamos conseguir convencer e agradar todo mundo, mas eu tenho 3 ou 4 pessoas a serem convencidas para mim, já estarei feliz. Já houve, se calhar, um período que consideraste que era o período mais sombrio das tuas obras e que não vias efeito algum nas pessoas que a consumiam? Já houve, principalmente nos primeiros livros, no primeiro livro, porque o primeiro aparece grávida na capa do livro. Eu não trouxe aqui, onde eu conto o ministério começa com o meu filho, na barriga, né? Tem o processo dos 9 meses, do crescimento, exatamente conforme o ministério começa. Então é aquilo que eu disse, é muito difícil, numa sociedade onde temos muitas crenças, onde temos muitas culturas, você tirar uma ideia e trazer. Porque nem sempre aquela ideia vai ser aceita. A pessoa vai aceitar conforme a sua cultura, vai aceitar conforme a sua crença. E principalmente por ser mulher, por ser jovem, muitas barreiras. Mas o que me fortalece é crer que há pessoas, como eu disse, podem ser 40, podem ser 50, mas das poucas estão a ser fortalecidas. Tiveste dificuldades na produção das obras, das suas obras literárias? Muita dificuldade, porque nós ainda temos editoras que não são sérias. Ainda temos editoras que a gente só vê por aparência, mas quando entramos lá, o trabalho não é assim, aquele trabalho de qualidade, principalmente na
forma de reedição da informação, os erros ortográficos, encontrei muitas barreiras. Mas a primeira vez é sempre a primeira vez para termos as experiências. Exatamente. E as próximas vezes melhoramos. Quantas páginas já tem cada livro? Como é que está? Olha, cada livro tem 50 páginas. A visão não é falar muito, é falar o necessário e a pessoa compreender. É um livro que você pode levar na caixa. É um livro que em pouco tempo você consiga ler e tirar de lá o resumo. O que é que realmente o livro quer transmitir? Está bonito, está muito chamativo. Há pessoas que dizem, mas para Deus não precisa tudo isso. Não, não se Deus é de excelência. Imagina aquele tudo numa rua de ouro, num palácio de ouro. Então, nós, para esse Deus que vive no lugar, não podemos dar qualquer coisa. É um material dourado que estamos a ver. Então, este não é. Agora, o quarto e o quinto é que a gente... Queria revelar o segredo, mas ainda não é o momento. Então, são páginas, não muito, mas tem, não, muitas, não tem muitas páginas, mas é um livro que... Todo, qualquer pode ler e inspirar-se com... Não cristão pode ler. Ou gerando resultados, tem ali umas páginas que nós deixamos forma de agenda, a fim de que cada pessoa que lê aquele livro, ela tem que gerar um resultado. Exatamente. O resultado é que vai decidir se ela precisa gerar na família, se ela precisa gerar na sociedade, se ela em algum lugar precisa gerar resultado. Então, lá mesmo no livro vai agendar a data, o dia e a hora que eu vou ter que cumprir esse resultado. E até o dia que acontecer. Então, para além de um livro, também uma agenda, que estará lá anotado aquilo que precisa ser feito. Ao ter exatamente 50 páginas, comporta quantos capítulos? Tem capítulos com nomenclaturas ou é um tema completamente abrangente para todo mundo? Não, é um tema completamente abrangente. Nós é que resumimos Jesus. Jesus está em tudo. Em tudo, em tudo, em tudo, em tudo. Então, eu procuro falar dele em tudo. Aonde não se falava dele, eu quero levar ele, porque ele está lá. Exatamente. E qual é a data do lançamento dessas obras? Eu gostaria, né? A equipa está trabalhando para fazermos o lançamento em Luanda, porque eu sou de lá, mas eu sou grata por estar na Luanda Norte. Eu chorei muito por vir aqui, porque aqui as mulheres, mas eu sabia que a minha vida aqui era uma missão. Então, eu não queria ser ingrata à província, porque aqui, onde eu fui inspirada, onde eu recebi as primeiras, todos os livros eu escrevi aqui. Nenhum escrevi fora, todos os livros. E os livros eu escrevi em menos de um ano. Então, como forma também de agradecer por tudo pela província, o primeiro lançamento faremos o esforço mesmo de lançar aqui já no princípio de outubro. No princípio de outubro. Quais são os locais? Qual é o precário? Um dos locais para venda ou de lançamento? O precário ainda não vamos revelar, mas desta vez queria uma coisa diferente. Queria uma coisa mais abrangente. Eu quero que o livro chegue até a zangueira. Eu quero que o livro chegue até aquela pessoa que não tem possibilidade de entrar, por exemplo, num espaço onde paga-se para ter acesso. Então, estamos a procurar fazer uma coisa acolhível, mas que todos têm acesso. Bom, então, até certo ponto, o local também ainda não foi preparado. Não, o local também ainda não foi preparado. Quer dizer, não foi ainda escolhido. São muitos, né? Pelo tipo de atividade que nós queremos, então, estamos a gerir para ver se encontramos o local ideal. Nós queremos ser as mulheres só usar. Claro, o chefe da casa. E o museu da casa, nós queremos ter, na verdade, este livro. E esperamos que a equipa que está a trabalhar com a escritora entre em contato conosco no dia do lançamento, uma semana antes, melhor, para então apreciarmos todo o processo. Do lançamento da obra, das obras literárias da Apóstola. Bem, assim o faremos. Quero só aqui agradecer mesmo a toda a equipa, ao programa também, tudo é nosso, porque é mesmo nossa. Isso não é nosso, é dos nossos. E uma coisa que eu gosto muito, o programa não discute pessoas, discute ideias. Exatamente. Eu amo esse programa. Quero agradecer aos filhos espirituais, ao meu querido marido, incansável,
ao líder da turma da Palavra, Evangelista Inocência, esse homem de muita força, a todas as mulheres do projeto A Casa da Esther. Estamos juntos, é Vitória, o livro é nosso. É nossa, se não é nossa, é dos nossos. É verdade. E para as pessoas que pretendem ter, por exemplo, este livro, o que é que devem fazer? Podem entrar em contato através da minha página no Facebook, que é Apóstola Lorena Wanuk. Vai começar, deixa a mensagem em contato e vamos entrar. E para aquelas pessoas onde não têm acesso à internet, o que é que devem fazer? Que não têm acesso à internet, podemos deixar aqui o contato pelo nome. Sim. Que é o 923-39-39-60. 923-39-39-60. 24/24. 24/24, deixa uma mensagem no WhatsApp. Se não quiser ligar, a gente vai fazer chegar o livro. Exatamente. Então, apóstola, muito obrigada, obrigada por ter aceito o nosso convite. Eu não queria sair sem deixar a gente um livro. Oferta da casa, com a senhora, fazer a entrega à senhora. Pronto, e os dois próximos livros já será também para os senhores. Que seja. Temos certeza que vamos deixar aqui. Não? Tem a gente de má fé comigo. Tudo bem. Mas vamos resolver isso. Sim. Permitam-me só aqui também dizer que quem tem ajudado também muito o projeto é a marca Santidade, na qual também eu sou visionária. E aproveito já também aqui a crítica, dizer que contem conosco. Próximo programa, nós vamos mandar o vestuário para vocês. Serão vestidos pela marca Santa. Está ali. Tem muito choro para base, é atendido. Então aproveitei já. Sim. A Santidade vai tratar disso. Amém. Tá bom. Muito obrigada mais uma vez. Que Deus abençoe em todos os seus afazeres. Que nossa, teve aluno da Norte Express, então logo assim que sair o livro, será que nós vamos fazer a questão de publicitarmos todo o trabalho da apóstola. Obrigada e estamos juntos. Estamos juntos. E por estarmos juntos, calado, vamos fechar o nosso programa, mas na presença do Projeto Slim. O Projeto Slim vai estar aqui conosco e vai estar aqui, sim, cantar para nós e darmos um bye-bye. É isso. É um programa que naturalmente, tal como a palavra frio, e a frio, discute pessoas, discute sempre ideias, e traga as suas ideias, vamos discutir, vamos exatamente chegar a um ponto do ponto que pretendemos chegar. E é com isso que nós já chegamos ao fim. Chegamos sim ao fim, com a promessa de voltarmos na próxima edição, se Zambi, na verdade, permitir. Queremos mandar. Eu quero mandar um beijo. Tem um seguidor a partir de Luanda, ele acompanha o nosso trabalho. Ele disse. Que queria um beijo, queria que eu mandasse um beijo para ele. Manda um beijo bem grande ao Ampli, a Bel, a partir de Luanda. Beijo, estamos juntos, continuem sempre a nos dar aquela força. E também mandar beijo a toda a equipa maravilhosa da TV Lunda Norte Express. Não posso mencionar porque são muitos. Muito obrigada e estamos sempre juntos e juntos somos mais fortes. A vida é imprevisível, ninguém sabe se amanhã vai acordar. Por isso, viva o hoje, o amanhã a Deus pertence. Até já, fiquem na companhia da boa música do projeto Slim! Me só ficam fala boi de grana. Tô com a tropa, tô com as damas. Arrumamos finas de semanas. Todos os dias, pé na estrada. E a mamãe é bênção da minha mama. E a mamãe é bênção da minha mama. Essa imitação só cuida a cara. Essas niggas, não tem nada. Me só ficam fala boi de grana. Tô com a tropa, tô com as damas. Arrumamos finas de semanas. Todos os dias, pé na estrada. E a mamãe é bênção da minha mama. E a mamãe é bênção da minha mama. Essa imitação só cuida a cara. Cocaine. Eu só aguardo. Pode me rocar. Dele. Sendo
Preciso na cara, não fala mais nada. Nós somos a essência do rap. Não, não vês como rapo, não vês como mato num beat de trap. Putos a falar dos cota que estão desenho no caminho de rap. Então me sinto uma lenda, sempre que vivo infernizo no rap. Like no mic improviso, like na shit rodizo. Tô tipo estrela de rock, tô tipo jogo de ofício. Tamo a dar like nos putos, depois no diz que é feitiço. Tamo a colher muitos frutos, nossa benção vem de Cristo. E vim do rap, agora minha vida é feita na Siri. Siri, senti um pra cunha que mistura de whisky, um pouco de piripiri. A vida é feita um jogo, por isso nós tamo a jogar no tempo. Se vocês não falarem de drip, meu mano, eu confesso que vocês não são ninguém. Tive uma noite na VIP com Killer na back e as contas eu tava angeli. Fato dos niggas que querem vir contra, mas sonho deles é provar da guiri. Meu conta da Tuga me mandou Ciroc e eu tava flex com Wish. Desde muito tempo eu carrego um verso, desde muito tempo eu carrego um terço. Tavam chateado com o nosso protesto. Tropa não fala, só age em silêncio. Me deram soltura, soltei um momento. É cara em cartagem, mão nigga, não vês. Ela reclama, tô sempre no way com os dread, yeah. Faz a guita como planejado, eu não paso na placa com os way, yeah. Fuck press, enemies. Não aumenta nada na minha life. Hustle faz um everyday. Querem ter esse name, não me dava certo. Querem pouco do meu base. Pôs o nome em todos os planos. Tô com projeto, meu bolso tá assim. Humildo tipo, meu whistle é botim. Essência de drip, eu congelo do time. Wally na porra de si. Isso é bom hit, fuck it pra polícia. Lima da du, Lima China, tua filha é minha, tipo estou a mentir. Aqui dança ti, ri, tocamos na Kimbi. Morrerá com si, Yumi. Essas niggas não tem nada, mas só ficam falando de grana. Tô com a tropa, tô com as damas, desarrumamos finas de semanas. Todos os dias, vem na estrada. E a mamãe é bênção da minha mama. E a mamãe é bênção da minha mama. Essas madras não só cuida a cara. Essas niggas não tem nada, mas só ficam falando de grana. Tô com a tropa, tô com as damas, desarrumamos finas de semanas. Todos os dias, vem na estrada. E a mamãe é bênção da minha mama. E a mamãe é bênção da minha mama. Essas madras não só cuida a cara. Mesmo sem levar você pilha, eu carreguei. Alguns de vocês, mano, motivei. Alguns de vocês, mano, me inspirei. Até da semana sempre foquei. Sentem pro papite. Foco na grana e não nessa pitch. Sentou dos pés do dobro, tô na estrada. Longa vida, pensou pra minha mama. Outro hack, mano, já me engano. Primeiro lugar, sei que tu vais aprovar. O ano ainda nem terminou. Depois desse hit, vão dizer que, mano, eu tranquei. Shit. Viei sim, nigga. Tô atrás do zero, que as bebês tá atrás de mim. Corro porque eu não tô afim, eu sou vosso papi. Family Dream Power, mas a atitude tá slim. Mas fazer assim, ninguém pode falar do we. Tudo que começa tem fim. Dinheiro tá duro pra todos, ninguém pode dizer que o dinheiro é capim. Mas chega, desde puto com gás eu peço rapa. Falo muito, mas niggas não tem pepa. Sempre é duro, bem duro na caneta. Enquanto rappers são bem duro na caneca. Isso não é cabeça, meta, teca. Meta me vez de longe, tipo som com meta. O raro é fama, mas mesmo é com meta. O vosso mundo é básico, olha que eu faço isso. De olhos fechados, um gajo nunca tá parado. Sou mais velho, eu prefiro ficar sentado. Quando alguém na banda diz que não conheço nem me porra, eu acho bem engraçado. Fuck, como é que eu não conheço alguém que tá bem pintado, mas ele temperado. Resisto, tá bem temperado. Olha o raro, tá bem irritado. Porque ele é bem ignorado. Eu não tô confiança nos drogados. Fazer mais cash, evita mais stress. Me encontra bulir, não falar de vocês. Não pensamentos em cima da média. Nenhum deles tem a ver aqui com mulheres. Me encontra com pipo a falar de negócios. Posteriormente sustenta famílias. Eu tô a criar filhos e sobrinhos. Esses putos só criam mesmo e brinca. Se questionaram se isso era possível, metam que zumbero na puta do trap. Calma aí, vou deixar isso bem limpo. Olhem bem pra mim, encarnação do tupé. Já faz anos que eu deixei isso para vós. Fartei-me de ser o best rap. Me tornei pilar mesmo sem patrocínio. Hoje canto mesmo com os meus filhos. Sick! Esses niggas não tem nada, nem só ficam falar boi de grana. Tô com a tropa, tô com as damas, desarrumamos finas de semanas. Todos os dias, vem na estrada. E a mamãe é bênção da minha mama. E a mamãe é bênção da minha mama. Essas madras são só cuida a cara. Esses niggas não tem nada, mas só ficam falar boi de grana. Tô com a tropa, tô com as damas, desarrumamos finas de semanas. Todos os dias, vem na estrada. E a mamãe é bênção da minha mama. E a mamãe é bênção da minha mama. Essas madras são só cuida a cara.